Seja bem-vindo ao mundo marcial, a arte do boxe, em que dois homens entram em uma competição para ver quem consegue suportar mais golpes do outro. Remonta pelo menos às primeiras civilizações e é provavelmente um dos esportes mais antigos desse tipo na história da luta. Pela sua simplicidade, pode-se especular que mesmo no mundo pré-civilizado os homens entrariam nessa competição e com o tempo ela se tornou um esporte, com regras rudimentares e uso de equipamentos. O boxe nas primeiras civilizações. A evidência física mais antiga retratando o boxe vem da primeira civilização conhecida, Samaria, atual Iraque, onde é representado em várias esculturas que se acredita terem sido produzidas no terceiro século antes de Cristo. Alguns equipamentos parecem já estar em uso neste momento e enquanto os lutadores estão com os punhos nus, eles têm alças em seus pulsos que teriam fornecido a eles algum suporte e proteção para os ossinhos dos pulsos e das mãos. O boxe com os nós dos dedos também era norma no Egito, conforme retratado em uma escultura de cerca de 1350 a.C. de Tebas, Luxor dos dias modernos. A representação mais antiga de luvas de boxe em uso vem de um afresco minoico de Tera, a atual Santorini, comumente conhecido como Boxing Boys, e data de cerca de 1600 a.C. Um vaso da mesma região retrata o que parecem ser pugilistas usando capacetes além de luvas e acredita-se que eles possam ter sido usados extensivamente naquela época. No entanto, há alguma disputa acadêmica sobre o propósito das luvas. Enquanto alguns estudiosos acreditam que eles provavelmente foram usados como equipamento de segurança para fins de treinamento, outros sustentam que o formato das luvas pode sugerir que seu propósito era causar mais danos ao oponente, ao invés de atuar como amortecimento para os ossos nas mãos. Boxe na Grécia Antiga. Uma forma de boxe conhecida como pits, que significa punho cerrado, foi introduzida nas Olimpíadas em 688 a.C., onde os oponentes só podiam socar. Outras formas de ataque, como agarrar, morder e arrancar foram proibidas, embora seja muito debatido no mundo acadêmico se chutar era permitido. O objetivo era nocautear o oponente ou forçá-lo a se submeter, o que era indicado com um dedo indicador levantado. A luta continuaria até a finalização ou nocaute. Nesta versão particularmente cruel do esporte, não havia rodadas e os participantes podiam continuar socando, mesmo que seu oponente fosse derrubado ao chão. Um poço de terra fofa conhecido como Scama era usado para lutar e um árbitro supervisionava a batalha, carregando um interruptor para chicotear qualquer lutador que quebrasse as regras ou saísse da linha. Embora essas lutas fossem brutais, um lutador ainda precisaria de altos níveis de treinamento, habilidade e coragem para entrar no cenário do boxe da Grécia Antiga. Essas competições parecem ter sido basicamente semelhantes ao boxe de mão nua, embora, em vez de luvas de boxe, seus pulsos e nós dos dedos fossem frequentemente envolvidos em tiras conhecidas como imantes, que eram feitas de couro de boi e projetadas para proteger as mãos do boxeador. Após o 4º século a.C., eles foram substituídos pelas chamadas correias afiadas que serviam ao mesmo propósito e consistiam em uma grossa tira de couro. Diferentes lutadores pareciam usar essas alças de maneiras diferentes, algumas cobrindo grande parte das mãos, enquanto outros as usavam apenas como suporte para o pulso. Embora provavelmente fossem usados principalmente para proteger a mão do pugilista, ao cobrir a junta, o couro também cortava o oponente quando ele era atingido, causando muito mais danos do que se fosse atingido por um lutador usando os imantes, às vezes também chamados de tiras mais macias. É interessante notar que, como acontece com a maioria das competições esportivas na Grécia Antiga, além dessas tiras, os participantes de pits estariam completamente nus. O boxe na Roma Antiga. O boxe na Roma Antiga era conhecido como pugilatus, de onde derivamos a palavra moderna pugilismo, e era ainda mais implacável do que a versão do esporte do qual os gregos participavam. As tiras de couro em volta das mãos podiam ser utilizadas, mas eram frequentemente substituídas por o que eram efetivamente cnocredustés de couro conhecidos como caestus que tinham metal inserido neles para causar o máximo de dano a um oponente. Em muitos aspectos, o caestus era mais parecido com uma faca do que com uma luva de boxe, pois poderia realmente esfaquear e romper as artérias de um lutador. Em seu poema Eneida, Virgílio faz referência à natureza brutal deles ao mencionar que quando um lutador siciliano chamado Entelo quis usar um par anteriormente usado por seu irmão, eles ainda estavam manchados de sangue e cérebros respingados. Essas luvas carregadas de metal não eram necessariamente obrigatórias. No entanto, como pode ser visto no mesmo poema quando o oponente de Entelo, Dares of Troy, se recusou a lutar nelas optando por luvas acolchoadas mais leves. Sem surpresa, as lutas de boxe em Roma muitas vezes terminavam com a morte do perdedor, embora muitos romanos fossem participantes voluntários. Também eram disputadas entre participantes involuntários, como escravos. Além de ser um esporte e uma competição de gladiadores, também era visto como um método de treinamento para soldados do exército romano, embora o equipamento de segurança tivesse sido usado neste caso para prevenir lesões durante o treinamento. A cena do boxe teve um papel importante na cultura romana até que, por volta de 400 depois de Cristo, o imperador Teodorico, o Grande, o proibiu de uma vez. Como cristão, ele desaprovava as mortes e desfigurações que podia causar e seu uso como forma de entretenimento violento. O renascimento do boxe no século XVII. Embora a luta de punhos em prol do esporte ou entretenimento, sem dúvida, tenha acontecido ao longo da história, não havia nenhuma coerência ou conexão real entre lutas ou lutadores depois que o boxe foi banido pelos romanos até o século XVII, quando teve um grande renascimento em Londres. Na década de 1680, as lutas começaram a se tornar comuns na capital da Grã-Bretanha, e na virada do século, as lutas programadas aconteciam no Royal Theatre. Alguns dos melhores lutadores da cena do boxe na época faziam uma turnê pelo país em botes, onde desafiavam qualquer um a ir um determinado número de assaltos com eles para o entretenimento da multidão e uma recompensa em dinheiro para os poucos que pudessem gerenciá-lo. Quando não estavam lutando em cabines, os lutadores de prêmios se enfrentavam em lutas nuas que teriam um número limitado de rounds e continuariam até que alguém fosse nocauteado ou incapaz de continuar. Muito pouca habilidade normalmente estaria envolvida nesses estágios iniciais da história do pugilismo moderno, embora isso tenha mudado com o tempo, conforme surgiram os boxeadores que encontraram maneiras de usar táticas e poder do cérebro para superar oponentes maiores e mais fortes. Em meados do século XVIII, John Jack Broughton tornou-se conhecido como o pai do boxe inglês depois que ele introduziu uma série de regras. Eles estavam principalmente preocupados com a segurança dos lutadores e incluíam a proibição de bater em um homem quando ele estava no chão e dar socos baixos. Ele também introduziu capacetes e luvas de boxe cheias de crina de cavalo, embora fossem usados apenas para fins de treinamento. O boxe na era moderna. As regras de Broughton seriam a única regulamentação real que o esporte tinha por cerca de 100 anos até que no século XIX, o esporte se desenvolveu ainda mais com a introdução das regras de Queensbury, luvas de boxe usadas nas lutas, rounds de 3 minutos, contagem de 10 segundos e proibição de movimentos de luta livre, tornando o boxe reconhecível como o esporte que conhecemos hoje. No início do século XX, os Estados Unidos começaram a se interessar pelo boxe e o domínio da Grã-Bretanha sobre os títulos mundiais começou a diminuir. Ao longo do século, novos pesos, regras, diretrizes de segurança e comissões de boxe foram gradualmente introduzidos e hoje o boxe é reconhecido como um dos esportes mais populares do planeta, trazendo centenas de milhões de dinheiro a cada ano e entretendo inúmeras pessoas no processo. Se gostou, curta, inscreva-se, comente, compartilhe e até a próxima!